Thomas mai sau Fatois. Fazer os russos pagar por cada metro. Maria Falk se apresentando. Recarregando arma. Um dos nossos objetivos está na mira.
Me ajuda! Estou no chão! Preciso de ajuda! Se a gente não impedir as forças americanas, eles vão tomar todos os setores. O setor Charlie foi ocupado. Forças americanas em 50%.
Charlie. Charlie, é um está sob invasão. Estou aqui. Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha.